pessoal, Leandro mais uma vez aqui com o canal Tony Based, onde hoje a gente traz o Custom Tony do Petrucci. Custom Tony é esse que foi baseado no Bogey Lead, né? Uma das caixas aí que tem à disposição dentro da prateleira do Custom Tony, que facilita bastante aí a questão de alguns parâmetros adicionais. Como que está a cadeia de sinal? De início aqui, pedal de overdrive, fazendo o boost de drive, um boost limpo que eu já vou mostrar para vocês. Pré-amplificador, pedal de equalização, noise suppressor, full volume e reverb. Começando do primeiro pedal da cadeia, booster fazendo um boost limpo, ou seja, sem drive. Grave zerado, agudo menos 10 para tirar uma sobrinha de agudo que eu senti aqui. E nível do pedal em 80. Logo depois, pré-amplificador custom, no caso aqui com o ganho em 65, grave 45, médio e agudo 50, presence também 50, nível da caixa 70, brilho ligado, ganho da caixa médio, que é muito importante, tem uma diferença legal aqui de ganho, né, e também de frequências que aparecem se eu trocar para um ganho alto, né? Então preferi deixar o ganho médio mesmo, ficou muito bom. Caixa original, que é importante aqui para o Custom Tone. Microfone no centro e nível do microfone em 100, nada em linha. Ah, opa, deixa eu voltar aqui. Configurações de Custom, né? Do Custom Amp. Então está baseado no Bogey Lead, com Bottom End e Edge zerado, ou seja, nada de configurações adicionais para essa rack aqui. Tem a frequência da caixa em menos 30 e a frequência de agudo do pré-amp em mais 20, ou seja, dois parâmetros de grave e agudo também aqui modificados no caso, né? A frequência menos 30 e a frequência, né, de grave menos 30 e a frequência de agudo mais 20. O grave da caixa, né, do pré-amp zerado e o agudo dele em mais 50. Isso deu uma diferença absurda. O brilho que essa frequência que trouxe para o pré-amp, empurrando o som para frente, ficou excepcional. E no caso dos falantes, a gente tem então mais 30 e mais 10. Mais 30 no grave e mais 10 no agudo do falante, né? Do falante original. Ou seja, usando a caixa original aqui do amplificador, eu tenho esses dois recursos aí adicionais. Indo para o pedal de equalização, que fez a diferença no pré-amp, temos aqui então grave zerado, frequência, boa e velha frequência 400 Hz aí de médio grave, com a curva em 1, escavado em menos 15 dB, com a frequência de 2 kHz, com a curva bem aberta, com mais 4 dB somente. Lembrando que essa frequência é a mesma usada por ele, né, pelo John Petrucci, no amplificador dele, uma das frequências ali. Então a pedaleira consegue trazer bem para frente o som aqui usando esse recurso. Eu tirei uma sobrinha de agudo que estava acontecendo, né, na minha percepção. Então eu tirei nessa 1 dB aqui. E para empurrar o som da pedaleira para frente, para vocês viram que eu estou com o patch level bem baixo. Então eu estou com mais 5 dB. Da outra vez eu fiquei com o vídeo sem mostrar o pedal de reverb. O que que eu estou usando de reverb nesse vídeo então? Room 2 com 1 segundo, o sinal entrando rapidamente, né, entrando imediatamente na cadeia de sinal, ou seja, não tem atraso. Cortando a frequência de 165 Hz para baixo e de 6 kHz para cima. E aí densidade em 6 e nível do efeito na pedaleira 20. Bem simples, bem legal, o resultado para mim ficou muito bom, né? Tem aí um baita de um som. Legal, bem prático e
Deu um trabalhinho para chegar nele, mas depois que chegou, já era. Tá feito, tá montado, ficou muito legal. Espero que vocês tenham gostado. Continue acompanhando o canal aí, que a produção tá em alta. Até!